Que negócio bizonho. Ô, Laurinha, corre, Laurinha. Corre, Laurinha. Corre, Laurinha. Fala, meus queridos, aqui é o João e estamos começando mais um vídeo, então bora deixar aquele like e já se inscreve no canal, clica no sininho, porque aqui tem vídeo GTA todos os dias. Já me segue lá no Instagram, que é @JoãoL. Tamo aqui com a máquina, mano, deu uma mudada nela. Vim aqui na concessionária porque, né, vi se tinha algum carro novo e não tem nada, mano. Eu vou ver como é que tá as coisas aí na cidade, tá ligado? O bichão aqui tá brabo, ó. Que é máquina, rapaziada, ó. Tem que tomar cuidado, mano, que o bicho é muito forte. Tipo, já tem que puxar a curva daqui já pra conseguir acertar a curva com ele. Deixa eu ver quem é que tá aqui na DPNs. Eu queria encontrar a Laurinha. A Laurinha fala que eu não troco ideia com ela, eu vou atrás dela. Bicho, não tá aqui não, velho. Vamos lá na praça. Lauretânia! Bicho, ela não tá aqui não. Vou botar aquele standing igualzinho seu. Deixa eu ver, vou mostrar o dedo do meio, velho. Ninguém faz nada, não. Caramba, velho. Onde você... Ah, deixa eu ligar pra ela. Telefone, Laura PVP, ligar. Ih, não quer me atender não, par. Fala, homem. Oi, meu amor, onde você tá? Tô na Benis. Eu acabei de ir na Benis, você não tava? Acabei de chegar, tava lá fazendo chamado. Ah, chamado do quê? De mecânico. Entendi. Bora dar um rolê? Bora, bora. Tô colante aí, então. Tá bom. Oxi. Ah, entrou no celular e não quis virar. Ainda bem que não capotou. Já chego lá e já peço pra ela arrumar. Deixa eu ver, cadê ela? Ó, a motoca. E aí, Laurinha? E aí, de boa? Tá fazendo cocô aí? Tô. Oxi, e essa roupa preta aí, mudou de roupa? Não gostou? Achei legal, você gostou da minha? Gostei, gostei. A gente é o oposto, você percebeu? É que se eu tivesse não gostado, eu ia lá trocar. Não, gostei. E o cabelo, você acha que eu devo dar uma mudada no cabelo? Ah, sei lá, tá bem oleoso, né? Pensei em patinar ele, deixar brancão. Da hora. Tem como você... Tá faltando um pedaço do seu carro? Então, era isso. Quando eu desliguei o celular, não consegui virar, perdi na curva. Não ri. Hã? Você não riu? Não. Vou reparar aqui pra você, tá? Beleza. Mas um capô novo desse carro aqui vai ficar caro. Ah, ainda bem que eu namoro a senhora, né? Aham, só que a gente cobra. Ah, você não vai cobrar de mim, né, amor? Cara, esse capô fica muito caro. Quanto que dá aí? Numa faixa de uns 300 mil. Ah, vai cagar, vai, Laurinha. Então não arruma, para de arrumar. Eu já caguei, tava cagando ali até agora. Não é 300 quanto assim, não. Bora. Depois eu te pago. Ah, nunca vai. Ai, que velho bater. Acabei de arrumar. Ai. Ai. Meu nome não é Laurinha, não. Eu atiro Lirus. Ó, o tiro Lirus aqui domina, ó. Ai. Vou ir lá pintar meu cabelo. Que daí eu já vejo sua opinião, se você gostou. O que você acha de eu trocar a cor também? Que cor que você tá pensando em colocar? Sei lá, um verde. Bora, bora. Nós vamos mudar a cor do cabelo, então. O quê, Laurinha? Ah, você bateu, parça. Não bati, não. Que pra mim não bateu. Posso acelerar a máquina? Vai, mete o pau. Tá com calé pau nesse carrinho. Vai, vai. O que você pegou no meu carro aí que você tá comendo? Hein? O que você pegou no meu carro que você tá comendo aí? O que você pegou no meu carro que você tá comendo? Chicletinho. Vou lançar, hein? Vou lançar. Nossa, o meu nariz é muito feio. Você tá precisando de uma plástica, hein, Laurinha? Tô. Você tá com uma cara meio masculina, pra falar a verdade. Tô, véi. Mas sabe o que aconteceu? Eu não tive muita escolha. E se eu pintar de vermelho? Vai parecer a Viúva Negra lá. Ah, acho que gostei desse. Você gostou? Ficou legal. E aí, ó? Ah, ficou da hora. E eu com esse cabelo aqui? Duvido! Duvido! Você duvida ficar com esse horror duvido. Aqui? Não, tá muito feio, Laurinha. Ah, por favor! Não, mas tá horrível. Aqui, ó. Ah, por favor! Tá com cara de velho. Põe aquele! Não, outro. Esse aqui, ó. Ah, não. E esse? Esse? Esse aqui? É. Não, esse aqui tá muito feio. Putz, mas... Ah, e esse? Esse aqui é igual do Nerf. Ó, aqui eu fico vovozão. De blush. Depois eu vou tirar, que eu fiquei com vergonha.
E esse vermelho? E esse aqui? E esse vermelho, tiro tiros? Ah, tá gatona, hein? Prefere o outro ou esse? Ah, não sei. Eu tô esperando você falar sobre o meu cabelo aqui. Ah, você não opina sobre o meu? Olha, o rosa ficou legal. O verde também. Esse aí, eu gostei desse aí. E esse, Laurinha, o que você acha desse cabelo aqui? Esse? Não, o outro, por esse? Favor. Esse? É, não, o outro. Laurinha, não faz sentido usar esse aqui, não. Por favor. Você é esse, só hoje. E esse aqui? De vovô? Não. Você ainda não falou qual cabelo. E esse aqui? É esse. É esse. Não, não. Que isso, Laurinha? É o cabelo Wes. É igual do Wes. É pra usar esse, então? Quando o Wes não corta. É pra usar esse? É esse. Verde. Não, vamos usar a mesma cor, né? Depois eu vou mudar. Qual que você vai usar? Tô pensando nessa. Mas sei lá. Passa tudo de... Aí, ó. E esse aqui? Tô parecendo um fósforo. Que isso, Laurinho? Tá parecendo o Coragem. O Muttley. Olha lá. Aí, ó. Laurinha, tá falando que isso aqui na minha cara é blush. Você se maquia assim? Não tô conseguindo tirar essa merda. Eu é pra ir com o fósforo lá, então. Ai, velho. Não. Deixa que eu mando. Pronto, vambora. Bora, tá lindo. Pensei em mudar de camiseta também. Ah, não. Vai com essa. Não, você não quer... Eu tô querendo ficar gatão pra você. Hã? Tô querendo ficar gatão pra você. Assim já tá gatão. Depois eu troco, então. Então, eu te chamei hoje pra dar um rolê, porque eu queria te contar um negócio, tá ligado? Ixi, lá vem. Putz, fala. Você falou que você tá no mundo do crime, né? É, eu tô... Tô querendo iniciar. Eu já comprei uns armamentos. Mas você tinha falado pra mim que se eu virasse bandido, você não ia mais namorar comigo? Ah, troquei de ideia, mudei. Tava na TPM. E se eu fosse bandido? Você ia terminar comigo mesmo assim? Ia. Por quê? Porque eu posso ser bandido. A pessoa que eu namoro é de outros 500. Por quê? Ué, porque sim. Ah, entendi. Por quê? Você quer contar que você é bandido? Não, eu não sou bandido. Não? Não, vou lá pra casa do meu tio e te explico melhor. Nossa, mas... lá na conchitina do Zé do Inácio? Isso, mas é que eu não sou bandido. Não tem como você me explicar pra cá? Não, eu não sou bandido. Ah, mas explica pra cá. Não, eu te trago, meu carro é rápido. Ah, nossa, Laurinha, você só reclama, hein, parça. Nossa, cara. Vou saltar do carro. Salta? Eu te deixo aqui? Vai, eu te deixo aqui. Como é que você volta? Duvido. Eu vou saltar. E ninguém vai vir te buscar? Vai sim, o paramédico vem. Não vem aqui, não. Vem. Oxi, vem. Nossa, você podia me dar um R8 em Narnia, hein? Pra eu sair pilotando, ó, bro. Aí, ó, já chegamos já, ô Zé do PQT. Nossa, velho, nada a ver. Falta 1 quilômetro. Mas então você vai terminar comigo, se eu for bandido? Ah, eu acho que você tá falando muito disso, eu tô achando que você tá querendo falar que você é bandido. Eu não sou bandido, eu posso te garantir 100% com certeza. Mas você rouba? Não. Você tem arma? Chega aí que eu vou te explicar melhor. Vai, senão eu vou pegar fogo aqui. Para! Ai! Fica rindo? Ó, Laurinha, chega aqui rapidão. O papo que eu tenho que te mandar, olha bem aqui pra mim. Não dá. O papo que eu tenho pra te mandar é o seguinte. Que você isso? Você não vai contar nada do que você tá vendo aqui, entendeu? Que isso? Não dá pra te levar a sério. É... Você perguntou se eu era bandido, né? Aham. Eu não sou bandido. Eu só sou o maior traficante que essa cidade tem. Quem disse? Eu. Em base no quê? Entra aqui, ó, pra você ver. Eita. A gente entrou na geladeira ou foi pressão minha? Não. Um dia você vai entender como é que é as coisas. Isso daqui é onde a gente tem uma conversinha com as pessoas, entendeu? Que nojeira! É. Ai, que horror! Aqui tem uns negócios pra grampear, entendeu? A pessoa, nossa, uns negócios pra dar um choque. Ou um balde com maçarico pra gente colocar o rato e o rato comer a barriga da pessoa. Quê? É, isso mesmo. O rato, quando ele tem muito calor, ele entra em pane. O único lugar que ele consegue sair é pela barriga, né? Aqui temos o meu escritório de contabilidade.
aqui temos dinheiro. Aqui temos o meu torno mecânico, onde... Não, é que na verdade isso aqui é apenas ilustrativo, se é que você me entende, viu, Laurinha? Eu não consigo lavar meu dinheiro aqui. Ah, você não consegue? Uhum. Então por que você tem? Não, porque, né, a gente... Você não pode deixar eu andar? Não. E aqui, atrás dessa porta, a senhora não consegue entrar, mas ali seria o meu laboratório. Mas o que, que você trafica? Eu? Você provavelmente você não vai contar pra ninguém, Laurinha. Se eu souber disso, eu vou ter que te matar. Se alguém pra souber sempre? Disso... Pra sempre? Posso confiar em você? Pode. Porque dependendo do jeito que você levar as coisas aqui, você pode ser meu braço direito, entendeu? Eu tô precisando de uma primeira drama. Meu primeiro quê? Dama. Eu vou te soltar. Aqui onde nós guarda as fitas. Ô, Laurinha, tá falando com quem, pô? Ô, Laurinha! Oi! Tá falando com quem? Tava respondendo a minha mãe. Vai lá, entra logo lá pra baixo, vai. Aí é aqui onde a gente guarda as coisas, entendeu? Tá, e cadê as coisas? Não, é que você não consegue ver. Então não é uma droga, tipo, maconha. Não, é metanfetamina. E é assim que eu consigo todo o meu dinheiro. Ah, e de vez em quando eu mato uns polícia. Mas nossa, nada demais. Você tá com peso na consciência? A senhora tá falando que quer entrar pro mundo do crime? Pra que, que a senhora comprou não, uma arma? Não, mas eu não vou matar ninguém, eu não vou drogar ninguém, eu só vou roubar a lojinha. Ah, e se a polícia aparecer lá, a senhora não vai trocar tiro? Não. Vou Laurinha, me entregar e falar. Se você Oi. Quiser que eu te ensino como é que a gente ganha tudo, entendeu? Tipo assim, sem ser preso. Exatamente. E sem matar alguém? Não, eu mato todo mundo. Então... Hã? Eu não vou sujar minha mão. Exatamente. Tá, bora. Você quer roubar já? Não, hoje não. Vou me preparar melhor. Sim, que eu não tô com o armamento aqui. É que eu fiz um pedido aí de 5 milhões em arma, entende? Que isso? É, tá doida, só tenho duas. Você já viu minhas armas? Cadê? Não é que fica no meio das pernas não, né? Então, vou te mostrar. Vi, você tem uma pistola no meio das pernas? Fuja, doido. Ah, essa daí é uma... É, igual a minha. No dia que você quiser tirar uma pira com alguém, Laurinha, você chega na pessoa com a arma na mão e faz assim, ó. Fora isso daqui. Aí eu tenho a opção de eu dar um tiro na sua cabeça ou de soltar. Mas é prefém? É, tem que ser com a pistola que eu falei. M1911. Você precisa de uma pistola com munição pra fazer... Ah, é que a minha acho que não tá com munição. Você quer umas balinhas aí? Não, eu tenho. Tem certeza que você não quer... Levar mais a fundo essa história aí? Não, chega aí. Pera aí. E aí, qual que vai ser sua decisão? Você vai querer terminar comigo? Não, não, bora. Bora fechar o negócio. Não, mas a gente continua como um casal, né? Sim, claro. Pode meter um beijão então agora. Mas e aí, nós não beija, nós não faz o tcheco-tcheco também? Não. Então nós não tá namorando, pô. Então você não quer ficar comigo mais? Quero, uai! Mas você não quer me dar um beijo? Tá, então eu termino. Ah, você não quer me beijar, então? Não, é que agora, depois que eu ter contado isso, não Como tem término, que entendeu? Eu vou beijar uma pessoa de blush então, com esse cabelo. Então eu tiro e a gente beija. Depois, então, você vai lá tirar. Então tá bom, bora aí. Eu preciso atender chamado. Achei que você ia ficar mais... Sei lá, mas... Eu já desconfiava, Tirolidos. Por quê? As informações correm. Então, tudo que você faz, mas ninguém as pessoas sabe. Não acusam, mas as informações suspeitas ocorrem. Tipo assim, como que você compra tanto carro sendo lenhador? É que eu sou o dono do negócio não, de lenha. Não, velho, mas as pessoas sabem. Elas não sabem exatamente o que você faz, mas que você faz coisa do crime, as pessoas sabem. Eu só que... Será que o pessoal vai rir muito de mim se eu aparecer lá, aparecendo isso? Nossa, vamos, por favor, sério. Mas hoje à noite você vem em casa pra dormir comigo. Só se você trocar de cabelo, tirar esse blush. Ah, então demorou. Eu já decorei já o caminho. Bem, você vem quantas vezes por dia? Ah, aqui? Uma. É, não precisa ficar vindo aqui toda hora. Ah, tá. A não ser se a gente tem um carregamento de muita droga pra vender. Se você quiser arrumar uma grana, pode arrumar umas droguinhas pra você vender. Mas, tipo, você produz... Ou você compra e revende? Eu produzo a melhor metanfetamina da cidade. Ô, louco. É... A gente... E quem são os seus concorrentes? Ah, aí entra as outras drogas, né? Metanfetamina sou só eu, por isso que é a melhor de cidade. Galera, vocês viram tiro-liras por aí? Não. Não? É, com essa roupa aqui, né? É,
ele tem essa roupa parecida, mas acho que ele... Ô, pai, quem é você? Sou o Carlinhos. Mas que isso, Carlinhos? Ah, velho. Carlinhos é o crime. É o crime. Será que tá tiroleiros, hein? Não sei. Meu Deus. Gente, o Carlinhos pediu pra ele passar blush nele. É o Carlinhos tá bonito, pô. Tá bonito, Carlinhos. Copiou. É, ele copiou, não tá parecendo um fósforo? Não me estressa, não, senão eu vou riscar no chão aqui, queimar todo mundo, hein? E aí, tio Giro? Quero ver, quero ver. Se revelou. É que eu tô passando meio mal. Não, sou o Carlinhos. Agora é o Carlinhos. É o Carlão, é o Carlão. Carlota Joaquina, né? Vou riscar e morri. Você morreu mesmo? Eu fui tentar riscar minha cabeça, peguei fogo e morri. Por que tá o fósforo e a Scarlett Johansson? Não, a Viúva Negra. Minha namorada. A gente quer. Ela quis que a gente ficasse combinando. Aí eu coloquei o cabelo igual. Bom, então era pra você ser o Hulk. Ô, Laurinha, me solta aí. Não queria falar, não. Ela que queria falar com o senhor e ficou com medo. Que isso, olha, Laurinha? Ele queria falar. Licença. Abração? É, aquela ali que era a esposa do cara pintada. É. Sabia disso? Mas você não gostou da minha roupa? Ah, é que queria ver mais umas partinhas suas, né? Ou só em casa mesmo? Nossa, você quer ficar mostrando essa mulher pros outros? Não, é que eu tô perguntando. Você, em casa eu vejo? Não, depois dessa não. Não, mas eu já vi mesmo. Viu? Ô, Laurinha, o hospital não é... Meu Deus do céu. Laurinha, você não morreu, né? Laurinha, você não morreu, Laurinha. Ô, meu Deus, Laurinha! Laurinha. Oi. Você morreu, Laurinha. Morri. Ô, Laurinha, você não sabe dirigir, não, pelo amor de Deus. Eu vou levar você pra casa. Não me leva no boi mal. Não, ele tá me levando no boi! Que foi, meu doido? Ai! Que isso, mano? Ai, minha perna! A minha perna! Eu vou te deixar aí, eu acho. Vou... Que isso, Laurinha? Você morreu, chute. E agora, Laurinha? Ok. Vou me deitar com você. Não, por consigo. Favor, sai daqui. Você... Que isso, Laurinha? Você tá com uma arma. Eu? É. Não, nada. Você não consigo me deitar, Laurinha. Ô, Laurinha. Que negócio bizonho. Ô, Laurinha, corre, Laurinha. Corre, Laurinha. Corre, Laurinha. Corre, Laurinha. Que merda que é aquela, velho. Vamos contar pro pessoal lá na praça? Ô, Rubinho, desculpa atrapalhar o papo aí, moça. Que merda é aquela no hospital? Tinha uma mulher vestida de alerquina com taco de beijo, tocando música de terror, batendo nos ursos que tinha no hospital e ficou seguindo a gente. É, terror da cidade. Você tá sabendo disso aí? Tô. Meu Deus do céu, tô assustado. Uhum. Mas tem a Laura PVP pra te defender. Aham, ela saiu correndo primeiro que eu. Mas ela não bate nos outros, né? Tomara que não. Você já viu ela na sua frente? Não, mas eu fiquei sabendo que ia ter mesmo. Credo. Relaxa, não vai fazer nada de mal, não. Quem que é? Ah, uma pessoa da cidade aí, Sr. Tiros. Bom, Alice, é isso, então. Tchau, gente. Desculpa interromper aí, viu? É, oi? E aí, Rubens? Vamos embora. Pisa fundo aí, pisa fundo! Sai daí, Priscila! É, o Bia. Não, não faz nada. Ela tava rindo. Que merda é essa? Credo. Você quer ficar lá? Ela tava rindo pra mim, eu acho que ela ia me matar. Vamos chamar o policial pra ir lá. Você vai matar o policial inteiro. Para aí. Tá pra cima, gente. Deixa eu deixar a Priscila. Tá meio abandona dessa. Que isso, Rubens? Mais respeito com a moça aí, viu?
Ô, polícia! Oi. Eu tenho uma denúncia urgente. Pode falar. Tem uma cabuloso. É história de terror. Tem uma louca no hospital vestida de alerquina que não fala nada. Ele tá achando que eu tô pirando. É. Ô, Cimento. Pode falar. É uma alerquina louca lá que tá saiu batendo no ursinho lá e você fala com ela e não responde. Ela só corre atrás de você. Peraí, é tenebroso, é na frente do hospital. Vai com os três policial lá. Se eu for sozinho, eu me garanto, mas de qualquer forma vou solicitar reforço. Cuidado aí, nós três correu. Pode ficar tranquilo quanto a isso. Mas obrigado pela denúncia, vou solicitando reforço pra te averiguar. Ok. Enfim, galera, esse foi o vídeo, espero que tenham gostado. Se gostou, bora deixar o like. E, mano, que bicho do satanás, velho. Tá, né? Tamo junto, é nóis.